E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Fábio, com mais uma gameplay aqui de Garen, Monogaren. Jogando aqui com meu irmão Chupiros também e nosso parceiro Fumo. Parceirão das antigas. Salve. Vamos que vamos. Vamos que vamos, dá um oi pra galera aí. Vamos começar. Vai dar remake nessa aí, se bobear. Se o cara Cara, não aqui conectou não carregou ainda. o mid, mano. Não, nem aqui. Não carregou o ADC aqui. É. Ou aí, IA falecer. Isso aí, o que esse cara tá fazendo? Eu Eu acho não que vi é. o que que foi ADC. Eu acho que é porque estava no lugar trocado. Não, tá do lado trocado. É uma Kaisen de. Nossa, mudou a poção do recurso. Que tem de incendiário. O Zeke foi nerfado nesse patch aqui? Cara, preciso ver lá, mano. Não Eu acho lembro que agora. foi. Os caras nerfaram de novo essa bosta. Cara, tava Agora. broken, né, mano? Ah, mas ele tá forte, né? O importante é que ele não é da dano, o negócio dele é o gank, velho. Bem-vindo a Summoner's Rift. Os É. controles de grupo. O gank dele é muito forte do Zeke. Vou ficar aqui pra dar aquela guardada no seu bloco. Ah, os caras estão trolando essa bot lane, mano. Ah. 30 segundos para a Eu liberação passei das alfa plantas. descer mesmo, inclusive. Mas é. E se não for remake, né? É, Catarina contra quem, mano? Tem um Rumble no topo. Cara, é a Mumu Midga, é isso mesmo? Não, vamos mais forte, cara. Tropas liberadas. Mano, não sei mais nem nada, vou ter que esperar. Esse cara tá trolando, né? Não precisa de lixo não, velho. Começa aqui, ó. Você começa nos passarinhos agora? É, eu pego level 6 muito rápido. Dormodial. Tá louco. É, galera, vamos ganhar aqui. Opa! Uma travada absurda aqui. Meus minions. Tava lutando e eu aqui. Não é que eu Opa. tô dormindo. Eu tava lá no matinho. Em nome do rei. Isso aqui vai ser chato. Vou ter que jogar velho e recuado aqui. Não gosto muito não. O Caitlyn é Mumu, mano. Vai dar remake porque o maluco vai querer perceber que fez merda. Vai perder pela EM. Ah, que bosta. Eu peguei o Jack. Caralho, mano. O bot nem veio aqui, ó. Ah, tem que aparecer. Não, não vou não. Aí ele Targon. conectou. Assumiu. Para proteger, sair. Viadinho, se não for ver, se você não vai. Ó, aqui Mia. Não teve remake não, pelo jeito. Aqui tá Mia. Ah, tá aqui, ó. Caralho, velho. É uns farms escrotos demais. Ah, maluco. Ah. Ué, 5 nego votou, velho. É sacanagem. Sei lá, o que o cara tá pensando. Ô Lucas, que tal você pegar, você que tá com a internet mais suave aí, sem fogo, dá uma compartilhada no link aí, lá no Facebook, fala pro pessoal compartilhar, dá aquela força. Você postou no Face? Não, porque eu não tô no PS4, é no PS4 que tem a opção de compartilhar. Se eu fizer isso aqui eu fico muito travado. Vocês têm moral, hein? Espera aí, eu Beleza. posso sair daqui. Chama lá, mano. Não é não? Tá, só.
Tá, tô na sala. Se eu jogar novamente. Vendo moleque. Bora. Outra partida. Os caras viram o Zé que já correu já. Ah, os caras acham melhor, né? Deixar quieto, né? Short. Pra que ele complicar? Os caras nerfaram o Ivern de novo, né? Uma pessoa assistindo. Compartilhar. Vou mandar pelo meu celular. Ele tá fartão, hein, velho? Viu o buff que ele deram mesmo? Ah, mano, eu tô fraco. Troquei na estrela. Porra, first pick, mano. Caralho. Holy shit, dude. Vamos lá. Eu não tolero covardia. Beleza, compartilha. Boa, foda. Tô entrando no Face aqui. Bom que nerfaram o Zeca, agora nego não bane mais. Vai começar a aparecer Kindred, mano. Vai mesmo. Você não sabe jogar com isso não, velho. Eu tenho ela, mas nunca joguei. Jogando umas vezes, só tomei fogo. Seu coração e espada, sempre por Demacia. Beleza, compartilhei também. Fechou então. Deixa eu compartilhar nos grupos aqui também. Dano do W e do R dos vídeos. Caralho, foi quase nada, né? 20 de dano no E e 10 de dano no W. Será que não faz diferença depois? Ah, nada. É, nerfou o Zac, Mazahar, Shy, Carmo e Ivan. Os caras tá mentindo bem não, hein, velho? Tá tomando um cu. Tem um monte de papel lá. Caralho, vai ser Jinx top de novo? Será, Fabão? Ah, só falta, né? Ou é, ah, não, acho que é Vayne top. Bom, se for Echo no top, dá pra não. Echo mid, Vayne top. Peraí, quem é Django lá? Ou é Echo Django? EZ mid, Vayne top. Nossa, o cara vai de. Bom, né? Esse cara é louco, velho. Dó desse time, velho. Será que vai dar bom esse jogo? Destruir esses caras aí. Vai, mano. Tem um Taylor ainda. Você viu a missão de Zeca? Ficou bom pra caramba, velho. Não. Esse jogo. Mudou totalmente o item. Eu não vi, esse jogo é hard. Esse jogo vai ser da hora. Agora, quando você ulta o ataque do seu. Quando você ulta o ataque do seu ADC, do cara que tá colocado. Ele incinera o alvo. Eita! 10 segundos, tipo de head, eu acho. Não, agora? Já era bom, né? Quem é que tá fazendo isso agora? Fazer. Vem top, tô vendo rápido.
Nossa, vai vir de você. Cara, hoje eu peguei uma Jinx no top, cara. Eu solei ela. Ih, cadê o smite deles? É isso mesmo? Cara, então vai ser dual top, tá? Ah, os caras trollou o jogo. Nossa, É é trio top chato isso? jogar assim. Trio top? É Zemin de BMEco. Que nojo, né? Jogar com esses caras. Nem foi o caso de tipo alguém querer jogar suporte, porque o suporte mesmo tá de boa lá de usar, sossegado. Que loucura, velho. A gente tem que Ou os caras segurar, né? brigou pelo mid, ou os caras. Bom, pelo menos aqui pra escape aqui, o Taylor é bom. O Twitch é É, bom. só que a gente vai esperto, mano. Tem três teleportes. Exatamente. Bom, vamos Nossa, ganhar. grau pro Fana ficou bom, hein? Ele converte mana em poder de habilidade agora. Bom, galera, vamos detonar então. Agora a gente tá na live ao vivo Esses caras para todo o aprontou, hein? Brasil. Ah, mano, que chato jogar jogo assim. Bom, o que você pode fazer, Lucas? É roubar toda a jungle dos caras. Bem-vindo a Summoner's Rift. Eu vou destruir esses caras pra eles aprenderem a fazer isso, mas. Cara, tenho certeza que eles vão dar Essa inveja. skin é da hora, hein? É a Samsung Guard. 30 segundos para a liberação das tropas. E aí, feriadinho, beleza amanhã, hein? É, feriadinho top. Olha lá os caras aqui, ó. Tropas liberadas. A gente tem dois aí. Eu dou o toque pra ele. Só o ar daí pra mim. Guardado. Falei pra você que ele vem pra cá? Sabia. Uma dica fazer. Nunca se esqueça pelo que lutamos. Porra de um top aqui, desgraçado. Dual top. Oi, top. Só fazer meu head de luta. Vai ser complicado pra farmar. Nossos feitos moldam o futuro. Ixi, cadê o bardinho? Que vai ser comprar dois range, cara, contra mim. É. Acho que o jogo ganha na loteria, né? Caramba. Ou ela é uma desgraça. Guarda lá, mano. Vou chegar no level 3 e vou matar o Drake. Só. Fique de novo. Os caras estão trolando. Cara, eu não tô conseguindo farmar. Ai, caralho. Gato, filha da puta, você me deu mal. É, os gatos são foda. Não, os gatos não me dão nenhum. Obrigado. Porra, Taylor, não pode ferrar, fazer isso. Se você desligar a internet, eu mato você, velho. Nossa. Vamos ver se os caras são os bons, né? Cara, eu tô sem HP, não posso nem ir. Já deu. Que negócio chato vai ser isso aqui. Não, como dois caras. Parando nessa porra. O Bard quer jogar atrás de mim, mano. Além? Eu vou ter que voltar à base. Cuidado, Edu.
O cara tá tipo de suporte. É, meu meta, cara. Esporte todo. Que nojo, velho, jogar isso aqui. Não, mas pode ir lá, Lucas, fica tranquilo. Vou ter full tank aqui, né? Todos avante! Não dá pra farmar. Dentro de seus times. Caralho, que festival de flash aqui, ó. Karma, Flash, Jinx, Flash. Meu Deus, ainda morreu. Todos avante! Tudo nosso aqui no pote. Olha que bom. Isso aqui tá complicado. Quer ir pra cima deles? Você que sabe. Vai, vai, vai. Toma risco da torre, né? Nossa! Ah, boa, já perdeu o flash. Eu também. Vamos aprender a virar junto. Meu Deus, não tem futuro não. Ah, já faço todos esses dragons pra nós aí, já... Acabou pra ele. Não vai ter como contestar. Tiver a coragem. Vou trago de regen aí. Legal. Aí quebra as pernas. Aí quebra. Já tá complicado. Vamos uma falha no nosso plano. Ó, o aqui, ó. O EZ. E aqui. Tá pra ele. Cuidado aí, Zé. Cuidado, Zé. Por que você tá mexendo? Demacia marcha como uma só. Os caras, mano, tão querendo, né? Tão querendo me enrolar mesmo. Os caras tá... Ótimo. É de boa, rouba tudo aí, mano. Eu fico sem farma de tiro e ganho. É, então. O cara é meio idiota. Vou arrancar o mid aqui agora, né? Ou não. Tem 3 no mid, velho. Tem 3 no mid. Putaria de jogo é esse. Jinx tá... Ah, Jinx também, mano. Que bad, velho. Jogo de ação. Agora eu tô descendo aí, cuidado. Tá jogando com esse bad. Eles vão fazer o drag, se pai. Ah, não, para. Já deu a volta. Opa, né? Tá. Tá gostoso jogar isso aqui no top. Tá uma delícia. Não, eu tô sem vida aqui, você sabe. Sem flash. Ah, relaxa.
mata, quantos dois. Uau, o boss tá subindo. O boss tá subindo, mas tá bem longe. Ah, mano, não tem como eu ir atrás do maluco. Da hora eu tenho a menos, né? Aí, pra melhorar o jogo. Perca a esperança, e o mal já terá vencido. Tive que comprar 4 potes. Um aliado foi eliminado. Nossa, tem uma... Ele fica cara roubar, fazendo um dragon lá, velho. Vai, desce pro dragon lá, vigão. Não tem como não. Se quiser eu dou TP. Se quiser eu dou TP. Tá todo mundo lá. Não, eles estão. Tô chegando. Quer que eu dou TP? Não, pode ir aí, né? Segura aqui. Ah, já abandonou o bagulho. Abandonou nada. É isso aí. Ficou essa porra. Rapaz. Aqui é nóis. Jogar jogo direito. Tô sem smite. Tô sendo pokeado hard. Só a gente ficou lá, mano. Só a gente tá drogado, mano. Eu luto por aqueles que não podem. Oh, lag. Tomara que eu não volte, mano. Ah, mano. Jogou na porra da torre. Caralho, ele me estourou na torre. Ah, tem o mesmo ult desse descendo. Tem, ó, tem TP. Você tá contra dois no top, deixa contra dois no bot. Vou subir aí pra não matar esses caras. Ué, que já ultou. Agora tem um bot. Um aliado foi eliminado. Ah, mano, o cara pode ficar morrendo. O cara morreu com os minions, velho. Se ele chegar na tempo, nós voa neles. Ah, o problema é que. Consegui nem fazer as pregas assim. Ah, o cara tá com 89 de farm. Da puta. Disney. Aí seus bosta, joga direito essa merda. Só vai, dá pra pegar de boa. Cadê? Tá aqui, ó. Ó, oh, bot aí. Cara, tô vindo. Nossa, quase matei o mid deles agora. Aquele flechou. Ih, mano, aqui não tem o que fazer. Vou descer aí, fugão. Só tem que jogar pra 5 vezes. Ele vem na mata de novo. Ó, o bot tá miado aí. Ó, eles tão aí, ó. Tá no mid o bot. Porra, achei que era aqui, mano. Ai, caralho. Tem que subir lá, mano. No mid. Oi? Tá fazendo, velho? Onde que você tinha ido? Ah, mano. Ai, cacete. Tá morto. Ó, o Eric subiu no outro espaço. Ah, merda. Eita, tá tomando. Cuidado aí, Lucas. Você tem passiva? Tenho. Nossa, mano. Eu flechei pra não tomar a passiva, né? Vai te matar. Aí tem o Ard. Então,
Nossa, com 6 kills. Boa. Nice, nice. Vou descer pra fazer aquele dragão lá. Ai, caralho. Cadê o mid? Porra, mano. O cara não sabe mirar. Vai levar pra ele matar a venda, morreu. Fogo fechado. Nice. Dá aquela zoada ainda. Sua maestria? Ó, aí sim, hein? Eu não consigo atacar eles, mano. Aí sim. Aí eu vejo vantagem. Agora o mid honrou agora. Tô indo aí, Fogo. Agora o mid honrou. Ah, os caras fizeram uma cagada de fazer tudo isso aí. Cheio de papel no jogo. Não, o Talon vai destruir todos esses caras. Vai mesmo. Tá com 5 kills já. Deixa só ele chegar na torre que nós mata. Eu vou puxar isso aqui. Depois eu vou fazer espinhos agora. O inimigo foi eliminado. GG. Nice, Lucas. Ih, quer levar essa torre? Eu tô TP. Esses caras tão moscando. Vamos fazer esse dragão aqui, pô. Vai continuar lá, mano. Ou. Vai fazer esse dragão, vai fazer esse aral. Eu tô com TP aqui, ó. Eu vou dar uma puxada no mid. Ele estava escondido. Vai fazer o arauto. Nunca se esqueça pelo que lutamos. Mas não tá conseguindo. Quem que tá? Bard. E ainda assim tá dando bom, né? Tá matando sozinho os caras, nossa coragem jamais deve ter. Agora eu percebi que a gente tá com menos. É, então. Nossa, cadê esse pneu, mano? Vai, Fogão. Quer dar dive nela? Quer dar dive? Não, eu tô sem mana, velho. Ó, tá, ah, não, se eu tenho, não for também. Não, aí tem. Aí deu ruim, velho. Nossa, joga demais. Eita, porra. Os caras vão derrubar a torre. Sem mana. Vai. Vamos levar a torre do mid agora. Matou um. Olha o Fábio, matou um aí. Na verdade, quase eu matei dois. Um dos caras sentiu o peso de Demacia? É, ué. A torre não levaram, não. Demacia! Era por pouco levar os dois, é, na boa. Os caras vão te divear? Foram, me divearam. Tem que dive no Garen, tem que ser muito puro. Divearam, porém. Eu matei os minions, tá ligado? Os minions que estavam puxando. Aí tomaram o hit da torre. Enquanto puder me levantar, eu lutarei. Ó, os caras estão no mid, né? A galera dela. Ah, perdeu. Não estou indo lá. Só pega essa gente, não. É, vou tentar chegar nela. Mas aí eu tava com ela. Só matar. Nice. Muito bom. Agora vamos levar esse mid aí. Se a gente desce pro arauto. Vambora, vamos levar o mid. Vamos parar o arauto mesmo. Ele caiu o bot. Tá vendo? Foi pro bot. Vai cair lá, mano. Tudo bom. Mas só o Taroldinho lá na T2 já se fala.
Cheio de balas. O Jinx tá no mid, o Taylor tá forçando ali top. Vou na Jinx agora, porque eu não tenho nem espaço pra ele. Vou dar uma puxada lá no bot, lá. Né? Boa puxada. É, eu vou descer lá, mano. Nossa, que deixa eu mid. Puxa o mid aí que eu puxo o bot. Entendi, aqui. Vou puxar o bot e vou soltar lá. Ih, tá todo mundo aqui, mano. Deixa eu ver. Fudeu. Acho ela quer eu, hein. Todo mundo aí, vocês têm que sair vivo dela. Vivo? Vou matar todo mundo aqui. Ah, não sei porque eu fui, é. Mata. Boa. Não sei porque eu tentei, né? Não tem que eu tinha que curar, né? Oh, dá pra soltar o Haroldinho ali, hein? Menos um? A gente tá ganhando? É isso mesmo, galera? Vou soltar aqui, ó. É. O mid tá aí? Que aí, nossa, olha esses caras, velho. Legal, hein? Parar o veneno. Mais foda. Mais pro mosquito. Vou Ronaldinho. Não, Fábio, ele tá lá no T2, né? É, tem que aproveitar, né? Os momentos, né? Corre mesmo, cuzão. Senão você é. Corre muito. Corre. Fazer uma botinha. Nossa, aqui. Por um peidinho de chana, velho. Nossos feitos moldam. Nossa. Tô limpão ainda, velho. Um banquete putendo, mano, esse jogo. Os caras vão levar meu top agora. Tá miado aqui, ó. Esse jogo é um banquete putendo, mano, sem maldade. Esse monte de ADC. Ixi, você usou aí mesmo? Tá naquela salgada, né? Ai, gente. Não dá não. Ela tá ultada. Vamos matar não, né? Agora eu vou cair, gente. Ah, sou vagabundo, sabe? Caí. Eu vou derrubar o top aqui, todo top. Fazer grave? Vou misturar na frente. Ela vai cair lá mesmo. Ah, porra! Vai fala, mano, os caras não. Nossa senhora! Esquece que é um teu. Aí sim! Ganhou meu respeito agora, né? Puxa tudo agora! Frio aqui, não. Eu tô aqui, ó. Tô te segurando aqui. Não, é que vem vindo. Tudo bem. Dá uma segura nele, ele vai ter botão. Não mete o louco, mano. Sai pulando tudo também, né? Corre. Ou não. Ele tá vindo aí. Ah, não matou, velho. Ah, mano, provei aqui. Nem eu falando, mano, bateu. Gente, eu vou puxar aqui ainda. Se vocês precisarem me ajuda aí, porque aqui tá complicado. Toma ult. Dá uma costa da cidade. Isso aí. Aqui tá miado, os caras tá aí, ó. Tá todo mundo aí, ó. O cara flipou e voltou aí. Carai, quase me mata.
Pô, galera, ele é eu mesmo. O jogo vai dar bom. Agora tá todo mundo no bot. Nossa, ah, velho, o cara zoou minha ult. Vamos enfrentar a Vayne pra quê, né? Deixa ela aí. Ela tá cheia de farm. Esse maluco tá muito papel, velho. Nossa, tá no loot. Você é louco. Ah, beleza. O cara tem 3 AP lá. Tem uma botinha de AP. Acho que tem uma mata geral. Ah, isso que eu faço, mano. Quer um TP aí? Acho que eu tenho. Pra que TP? O cara pula tudo. Eu estou pronto. Tô indo via mid. Porra. Um inimigo foi. Rapaz, mata mesmo, velho. É, Talon pega esses caras, esses clichês assim, esses caras. Com suíte aqui, ó. Salva aí, Pato. Boa. Ah, sai. Ah, o cara flechou aqui. Como não? Ah. Essa dica aqui, vai ficar batendo até quando? Ah, velho, eu errei. Não acredito. O Red salvou ela. Eita porra. Caralho. Não deu. Morri. Ah, não, essa aí não sei. Essa não sabia, não adianta. Olha o Teno, olha o Teno, mano. O Teno pegando só os. Vai fogão, arrebenta. Muito bom. Ó, tá sumido por aqui, ó. Por Demacia. Ó, o boss tá chegando mesmo. Chegando na Jinx. Opa, você também tá chegando, pelo jeito. De outro que vem. Caralho, você tá dando saúde? Caramba, aqui ó, o eco aqui embaixo. Cadê? Tá vendo? Tô. Sai, ai, caralho. Ó. Aí ferrou com eles, né? Nossa senhora. Que foi isso, velho? Tá, porra. Eita porra. Tá bom. Tá bom. Ah, não morre, não. É main, é main, né? Que fala. Vai. Ok. Louco, né?
Eita porra, morri de dó. Nossa. Gente. Ah, ela trollou, mano. Eu quis matar os caras lá e eles entram na fonte. Pô. Só dá um TP depois, vai, pronto. Caralho, que comédia. Loucura dos caras, né? Fazer uma coisa dessa. Trollaram o hard, né, velho? Os caras, tipo, joga até o final ainda. É, então. Isso que é mais engraçado. Vixi. Porra. O que aconteceu? Nunca se esqueça pelo que lutamos. O invocador saiu do jogo. Lucas? Porra, saiu. Double kill. Tomou desconnect. Foi muito pouco. Não matou. É o primeiro de muitos inimigos. Lucas foi reconectado. Ah, aqui tem um Ward nesse mapa, hein? Se passa. Ó, vamos fazer esse dragão aqui. Eu luto por aquele. Ah, Lucas voltou? Ainda não. Se quiser fazer um dragão, não é tão importante sim, mas. Sabe como é que é, né? Mano. Ô louco, mano. Será que eles tombaram? Não. Ele tem que puxar as lanes, mano. Falei atenção mesmo. Só focar eles na base. É, tá, não vai ganhar jogo assim não. Eu vou deixar esse TP aqui pra dar um TP, sabe, pra foder com o jogo. O barão tá aqui. Mas... Ixi, eu vou sair vazado. O Eco tá aqui. Então sai, porque eu, eu vou dar uma puxada aqui no top. Aqui. Tá vendo o split, né? O Eco tá de mim. Cadê o Eco? Tá ali, ó. Tá ali. Isso é bom. A vitória nos aguarda. Isso é melhor ainda. Eita, Rafa. Isso é melhor ainda. Meu gato desligou a internet aqui. Caralho. Nossa, filho da puta. Você fala, sai daí, tá desligando a internet. Saiu. Nossa, filho da puta, velho. Ai, lixo. Dano, o que eu faço? Olha o Bardão, né? Que confio. É. Bardão, dá o tempo aqui, ó. Para o peito aqui, ó. Bonito. Nossa senhora! A gente acabou. Não entendi esses caras. Não entendi. Eu sou muito broco, mano. A porra! Arranca lá da fonte. Bom demais. Meu do troll, mano. Muito bom. LOL mais jogo do Palmeiras? Nem sei quanto tá o jogo. Deu muito bom o jogo. Os caras trollaram hard. Total. Santos 0, Palmeiras 0. 38 minutos.
chama aí. Peraí, que aqui demora um pouco. Ah, você habilitou lá aquela opçãozinha? Que opção? Do cliente. Deixa no mais leve. Que opção que é essa? Ele fecha o LOL. Ele fecha o cliente quando você entra no jogo. Durante o jogo. Só você clicar na engrenagemzinha ali, ó. Segunda opção. Fechar o cliente durante as partidas. É, aqui também tá. Não, então deve ser por isso que o meu demora. Mas é. Bom jogo, o jogo tá muito bom. GG, galera. GG, clã. GG pra gente. Cara, vocês estão aí, nessa. Sai daí! Sai. Ah, deixa eu ver aqui. Flex, mano. É flex. Prata 5. Eu estou bronze 1 com uma vitória. Uma vitória da MD10. Da MD5. Vamos ver, ranqueada. É isso mesmo, uma vitória. Prata 3, platina 3. Mais. Vou cair de platina 4. Rapaz, nossa, o cara trollou demais naquele jogo, mano. Ah, fica até chato jogar assim, mano. Fica. Tomei uma pressão, mano. Não tinha nem o que fazer. Uma Venom esse, tá ligado? Às vezes dá certo um jogo assim, cara. Deve ver, cara. Deve ver ganhando, sim. Sei lá. No dual, tá ligado? E desando de uma forma. Vira, os caras dividem experiência. É. É, o jogo deu bom, hein? Mas muito bom mesmo. Tá o jogo do Parmeiro aqui, Parmeirão. Nada bom ainda. Vamos ver os espólios aqui, que é interessante. Já dá pra mim abrir maestria 6 no time. Nossa, o item de suporte mudou tudo, velho. Eita! Os itens de suporte? Nossa, mudou todos. Valores com a base reduzida, tipo, eu vou ter que sentar. Espero que esteja de um jeito mais fácil. Redenção foi nerfado. Diminuiu o tanto de HP? No HP. A cura tá meio diferente agora, não sei. Não é de uma vez agora. A quantidade de cura da redenção afetada pelo amplificador de força de escudo. Ah, os. O talento de escudo agora vai ficar mais forte na redenção. Talento de escudo? Aquele. O talento de cura. Do colosso? Não, esse não, de cura. Escudo. É interessante. Medalhão de ferro solar. Emissário de Zeca tá medalhão, muito forte. Medalhão de solar. Grau profano tá muito forte também. O que ele vai fazer agora, medalhão? Virou convergência de Zek. E sabe de Zek roubou de novo.
agora aqui nessa ranked. Tá ficando carregado demais. Como já foi um jogo, eu dou uma pausa. Eu não tolero covardia. Bom, galera, valeu por ter assistido aí. É nóis. Parou, tá.